Senadoras e deputadas participaram do lançamento do livreto Mais Mulher na Política. A publicação apresenta dados sobre a participação feminina nos parlamentos de vários países, mostrando as principais diferenças e semelhanças em relação ao Brasil. Também compara os diferentes sistemas eleitorais no mundo e traz informações sobre a política nacional de cotas para as mulheres. A senadora Vanessa Graziottin, procuradora da mulher no Senado, defendeu uma reforma política ampla, democrática e inclusiva. No que diz respeito à lei eleitoral, nós defendemos listas fechadas com alternância de gênero. Foi assim que vários outros países, numa única eleição, passaram de 10 para 25, 30% quanto à presença das mulheres no parlamento. Embora já exista uma legislação federal que obrigue a participação da mulher na vida partidária, temos, sem dúvida nenhuma, uma enorme lacuna a ser ocupada. É inquestionável que avançamos. Pela primeira vez na nossa história política, temos uma mulher conduzindo com grande capacidade os destinos do país. É preciso, sem dúvida, fazer mais.